ali. Não sei, mas... Eu tenho um degrau. Ô Luciano, é melhor pela esquerda, não é? Mãozinha por cima, pá. Pois é, pois é, ias por cima, já ias lançado. A gente pensava que tinha líquido que ia vedar. Fodeste. Vira para a frente. Depois pensava. Anda lá. Mete. Opa! Ui, já fui. Fraquinhos. Opa. Ó Luciano, deu até aqui. Ele agora está a masturbar. Já foste. Ah, grande Guilherme! Vou ficar em condições. Olha, cuidado agora aqui que é muito. Eu tinha tirado as duas já ontem. Sim, agora este aqui temos que nos. Não é muita sanda? Talvez. Parnos. Ele tem o sítio de promoção de pitões. Pedras. Oliveira. Estáveis. Ó Guilherme! Amigos daí! Tens de apanhar. Ele já estava a ver ali um buraco tal jeito, eu estava a pensar em meter alguma coisa. Não, para descansar a mão. Ele ali com a bicla. É a bicicleta. É até aqui, vamos lá. Mas isso parece beterraba, meu. O pessoal quis ir para aí para ver o acesso à cascata. Então. Já conhece o caminho. Olha a capela de São João. Também a pessoa que já não tem é calças, sabes? Oh. Oh, pessoal, eu já comia. Eu já comia 4 sandes. Opa, pousem as biclas e vão lá se quiserem. São 350 metros. Aqui jaz o inocentinho. O que? Eu já vejo já os picos da fronteira, pronto, já. Já dá para fazer. Isto é muito bom, no fundo lá. Este bolo é como as ervilhas. Por muito que seja. Aquela que eu tiro ali, a minha roda. Era para beber um palmo. Vai ficar cá, não parece não há comer. Então. Esta é uma roda. Vá lá ao canto. Bola inteira. Quem é que era bola inteira? A caseira, a bola. Quem é que era bola inteira? Mas aquela parecia a cruz de Cristo às costas. Olha, por causa de coisa, a próxima vez que vier aqui vem com a minha mulher. Se fosse só meia bola, um gajo que eu risco só comer o pé. Seja bom. Me interessa é que me saiba bem. Quer dizer, é só para... Dois cafés. Ela está lá. Sabe o que é? Está mal, está, está, mal está tudo livre das mulheres. Gracinha. É turista. Opa, pronto. É bonita, mas o tempo faz-nos um bom senso.